Certo. Você tem que verificar as barreiras de novo. Você ignorou as coisas mais simples e agora está pagando por isso. Sabe o que isso significa? Pegar todos os suprimentos do armazém e arrastar até o portão do leste. Agora ele está falando sozinho. De novo. Então, ele vai levar você... Eu? Joel, por aqui. Você escolheu um lugar de tanto pra morar, hein? Por pior que seja, pelo menos essas coisas são previsíveis. As pessoas normais é que me dão medo. Você deveria entender isso. O que é isso? Nada. Acha que esse portão segura eles? Eu tranquei, eles não têm a chave. E para que lado? É aqui, é no porão. Vamos por aqui. Bom, é aqui. Você, não toque em nada. E você, feche a porta. Coragem. Ah, ah. Quê? Preciso de uma arma. Não, não precisa. Joel, eu me viro sozinha. Não. Olha... Fica aqui. Certo. Eu vou ficar esperando vocês dois me matarem. Esse é o pior trabalho que você já aceitou. Tá lá em cima. Como é que até topou essa missão suicida? Foi ideia dela. É? Bom, então ela não é tão inteligente como eu pensava. Mas que se dane. Sério, você tem que levar essa menina de volta. Eu não posso levar ela de volta. Então manda ela passear, procurar seu caminho. Eu vou te contar uma história. Era uma vez... uma pessoa de quem eu gostava. É, um parceiro. Alguém que eu precisava proteger. E nesse mundo, isso só serve para uma coisa. Matar você. Então sabe o que eu fiz? Eu me toquei. E percebi que tenho que ficar sozinho. Bill, olha, não é assim, é... Bobagem. É assim, sim. Ei! O que eu disse quando descemos a escada? O que eu disse? Eu só tô arrumando as suas revistas. Não! Mexa! Que droga. Se você continuar bancando a babá por muito tempo, vai acabar Bill, se dando mal. Podemos continuar logo com isso? Toma. Agora vamos continuar. Antes de continuar, eu tenho uma coisa para mostrar. Achou algo? Brinquedinho novo da caixa.
Isso é uma bomba de pregos. Tome muito cuidado. Se essa coisa explodir, ela retalha quem estiver por perto. Temos escopetas e bombas. O que vamos fazer com isso? A cada semana, uma caravana militar passa pela cidade. Acho que estão procurando suprimentos. Ficaria surpreso com as coisas que eles deixam passar. Enfim, há alguns meses, eles estavam passando e foram atacados por uma horda de infectados. Eles cobriram todo o caminhão. Ele foi direto para a lateral da escola. Ainda está lá com a bateria. Então pegamos a bateria e colocamos em outro carro. Bingo! Eu queria pegar ela, mas parecia perigoso com todos os infectados nessa parte da cidade. Mas que se dane. Joel precisa do carro. Se estiver danificada. Não. Esses caminhões são como tanques. Ele está lá parado. Pode funcionar. Garota, eu juro, se você pegar alguma coisa... Ei, cara, eu não preciso dessa merda. Confia em mim. Joel, você está cuidando dela, não é? Como um falcão. Uau. Que lugar legal. Tem alguma coisa para confessar? Esse é o lugar. É. Vamos lá, coragem. Vamos, Ellie. Olha, lá está a escola. Tá bom. Pronto? Vamos descobrir. Oh, cara. Vamos, você não precisa ver essas coisas. Já vi piores. Depois desse portão, é tudo novo pra mim. Deixa comigo. E aí, vocês ouviram isso? Fiquem quietos. Ah!
Quer continuar? Então vamos. Acho que acabou. Muito bem. Ainda não estamos seguros. Merda, trancada.